Olha a bicicleta que eu comprei! Ah! Olha! Olha, muito rápida! E ela dá pulinho, olha! Bum! Toma cuidado pra não cair! Eu não caio nunca! Duvido! Eu vou chegar até o final sem cair na minha bicicleta, tá bom? Mentira! Tá bom, então! Fico olhando! Fingir que acredito! Uau, uau. Tá fácil! Eu vou mostrar pra vocês e eu vou provar, tá bom? Eu vou provar pra todas as pessoas que estão duvidando da minha habilidade. Eu vou provar que eu sou bom. E todo mundo vai ver que eu sou bom e ninguém nunca vai esquecer o meu nome. Lokis, o super bom da bicicleta. Que vai mais super longe. Super bom, não. Super bom. Super ruim. Eu já tô na frente de vocês. Bem na frente de vocês. Não, não tá. Eu já não, saí na largada, caí. Mas tem checkpoint. E não se enganem, viu? Eu vou ser o primeiro. E todas as pessoas vão respeitar o meu nome. Ah, não, caí de novo. Não, porque eu te passei. Não vai ser o primeiro a chegar sem morrer. Bem feito, Nick. Eu caí. Calma, eu vou passar de novo. Bem feito. Eu tô lá na frente até agora, não morri nenhuma vez. A Sofia tá em primeiro agora, eu Sofia. Primeiro, não eu. É a Amandinha que tá em primeiro? É a do gordo. Eu tô atrás, Amandinha. Eu tô atrás, hein, Amandinha? Oi, oi. Oi, Amandinha. Oi. Em primeiro eu caí, vejo. Amandinha tá em primeiro, Amandinha? Não! Ué! Ah, não! Foi pro pouco! Oi, gente, o jogo da bicicleta é legal, não é legal o jogo da bicicleta? É. Sim, ui. Amandinha, você já saiu em disparada? Aham. Uhum. E até agora você não perdeu, Amandinha? Não perdeu? Eu acabei de perder! Falando? Mas a Amandinha ainda tá em primeiro. A Amandinha está na fase 20, 28. A Amandinha tá na 28. Eu estou na fase número 24. Vamos ver. Ah, não! Amandinha, pode esperar que a minha bicicleta vai te passar. Não vai, não. Vai sim, Amandinha. Duvido. O Loquinho tá muito bom na bicicleta. É a hobby de bicicleta. E o Loquinho tá muito bom na hobby de bicicleta. Vai cair! Não. Vai, fala que eu vou cair, Niquinho. Vai cair! Olha agora. Olha agora. Ô, gente, quem ficar falando que não cair, eu vou ter que fazer uma compra de um novo item. Sim! Você tá vendo aqui do lado que tem como trocar a bicicleta por uma motoca. Vocês querem que eu compre a bicicleta por uma motoca? Não, nem assim você consegue ganhar. Eu consigo ganhar com a motoca, sim. Não, você não consegue ganhar com uma bicicleta de rodinha. Imagina com uma motoca. Quem duvidar de mim, eu compro a motoca. Eu duvido. Compra a motoca. A Amandinha já tá na fase 35. Ela não espera mais ninguém, a Amandinha. Eu vou embora. A Amandinha vai embora e não espera mais ninguém. Vocês estão vendo isso? Estão vendo? Eu vendo. A Amandinha tá indo muito rápido e não esperou nenhum amigo. Vai cair também. Espera um amigo, Amandinha. Eu não. Ah, é? Vou comprar a motoca. Também. Agora eu vou comprar uma motoca. Essa motoca parece uma bicicleta! Eu pensei que ia vir uma motoca de corrida, mas não veio! Veio uma motinha, gente! Veio uma mobilete! Motoca de brinquedo! Não é de brinquedo, não! Eu pensei que ia vir uma moto de corrida e veio uma mobilete! Ah, não! Tô então brava agora. Você vai continuar lento. Não, mas ela é rápida. Ela é tão rápida que é até difícil de passar. Olha a velocidade dela. Nikê, eu já estou na sua cola, hein? Fica olhando. Nada. Vai cair, vai cair. Vai cair. Não adianta torcer contra, Nikê. Eu já estou na sua cola. Passei, Nikê. Passo. Caiu também. Caiu. Gente, nem com a mobilete, a Amandinha, ela já está na fase 52. E o Lokis ainda está na 43 ainda. Amandinha, não há nada pior que não possa piorar, tá bom? Tá bom. Amandinha, não há nada pior que não possa piorar, tá bom? Tá bom. Viu, Amandinha? Não há nada pior que não possa piorar. Então agora... você vai ver eu piorar, Amandinha.
vem. Mas vai piorar, porque eu vou te alcançar. Tô vindo. Ih, passei a Nick de novo. Oi, você está aqui? Não por muito tempo. Nick, ai, você tá demorando muito, Nick. Eu tô até te passando. Isso é muito difícil. É por aqui. É muito simples. Sofia! Oi! Oi, Sofia! Sofia! Tá longe de mim. Ah, não. Eu tô caindo no mesmo lugar de novo, de novo e de novo. Oi? Oi? Não. Oi? Tchau. Oi? Tchau. Oi, Nick! Tchau, oi, Nick! Oi, nada. Sai daqui. Oi, Nick, tá na sua cola. Oi, Nick, tá na sua cola. Derruba ele, Nick! Derruba, vai, não. Vai cair sozinho. Ai, não! Perfeita! Não! Viu, Nick, tudo que você deseja pras outras pessoas volta em triplo. Volta você nada. Desejou pro cair, cai! E caiu mesmo. Veja bem, de novo! Mais uma vez, Loki. Tá muito ruim. Não, eu sou muito bom no jogo da motoca. Você não sabe jogar. Sei jogar sim. Não. Amandinha, a sua vantagem está terminando, viu, Amandinha? Tá não. A sua vantagem está terminando, Amandinha. Eu estou fazendo grandes avanços. Então eu vou ir bem rápido. Tá difícil, Amandinha? Tá difícil? Não. Tá difícil? Você só tá falando isso porque você não tá querendo perder, Amandinha. Eu vou chegar primeiro, você vai ver só. Tá bom. Vai ver só que eu vou chegar primeiro. Oi, Sofia! Chegou o momento da virada, Sofia! Batei! Como faço isso? Batei a Sofia! O tempo está virando. O tempo já virou. Passei a Amandinha, a Nath. Vou passar todo mundo e você é o governador! Oi, Amandinha. Oi. Oi, Amandinha, tudo bom? Tô chegando, Amandinha. Agora a diferença está diminuída, Amandinha. Você tá comprando em skip. Não tá tô, mesmo. Não. Eu tô de prova. Não. Sim, eu também. Eu tô vendo. Que? Você não tá vendo nada. Eu tô vendo skip. A única ele coisa tá que eu comprei tudo, foi a Amandinha. Minha mobilete. Foi só a mobilete. E o skip? E o não skip? Comprei ele skip nenhum, 20 não. 20 vezes skip. É. Eu não tô comprando skip, não. Eu se eu estivesse comprando, não, eu estaria rindo. Loki. Como que você viu? Você não tá aqui vendo o meu computador eu na vi, minha tela. Eu vi. Viu vendo nada? Sim. Você só viu nada? Ai, Amandinha, a diferença tá diminuindo, Amandinha. Amandinha, o jogo vai virar, Amandinha. Nada. Amandinha, entenda uma coisa. Eu nunca fico desamparado. Tá bom. Eu nunca fico desamparado, Amandinha. Fica longe. Vou ficar longe, bem longe. Eu vou te passar e vou ir mais pra longe, viu, Amandinha? Não! Amandinha, eu já tô te vendo, Amandinha! Não, não! Amandinha, tô indo, Amandinha! Amandinha, agora só tem três fases nos separando, Amandinha. Só três. Ah, mas já! Só três, Amandinha. Só duas, Amandinha. Só duas. Não! Só tem duas fases nos separando, Amandinha. Só duas. Tá preparada pra perder a vantagem, Amandinha? Não! Amandinha, você ficou por muito tempo na linha de vantagem. Mas agora chegou o final. Oi, Amandinha! Alcançou! Eu alcancei a Amandinha! Mas eu ainda ele não vai cair, passei! Ele vai cair. Mas a Amandinha também vai cair! A Amandinha conseguiu passar! Amandinha, você tá quase ganhando a vantagem, né, Amandinha, não é? Não! Amandinha, você tá indo com muito cuidado pra não perder, não é? Passa ele mesmo, Amandinha! Acabou, Amandinha. Agora eu ganho. Não, Loki, não. Ah, não. A Amandinha já tá na vantagem de novo. Sim. Amandinha, olha a vantagem chegando, Amandinha. Não. Olha a vantagem, Amandinha. Oi, Amandinha. Oi. Oi, Amandinha. Não. Oi. Eu tô te vendo, Amandinha. Oi. Amandinha, eu tô te vendo, Amandinha. Oi. Eu vou torcer pra Amandinha perder. Pede a Amandinha. Quem vai perder é você, Loki. É. Pede a Amandinha. Pede a Amandinha, torce. Pede a Amandinha, torce. Não. Eu tô vindo atrás, Amandinha. Vem atrás, oi. Vem atrás. Ai. Ai, eu caí. A gente tá junto agora, Amandinha, junto? Não. Eu tô na frente da Amandinha. Perdi. Não, não,
mesmo, Mandinha? Agora eu e a Mandinha estamos no mesmo, na mesma fase. Agora, quem conseguir passar essa fase primeiro, vai abrir vantagem, hein? Quem perder... Ah, Mandinha perdeu! Passei! Agora eu abro vantagem! Adeus, Amandinha! Eu nunca mais volto! Adeus, Amandinha! Eu nunca mais volto! Não, volta! Amandinha, agora eu vou abrir muita vantagem, tá, Amandinha? O final já está ali na frente, gente! Olha lá! O final de quem vai zerar o jogo primeiro! Vamos ver quem vai zerar o jogo primeiro agora! Valeu! A Mandinha ainda está na fase 88. Eu já estou na fase 91 agora. Eu acho que o jogo virou! Amandinha, você não me esperou quando eu estava no momento de dificuldade. Agora que você está no momento de dificuldade, eu também não vou te esperar! Por quê? Porque você não pensou em mim quando eu estava no momento de dificuldade. Então agora você quer que eu pense em você, não é, Amandinha? Sim! Pois então, Amandinha, parece que o jogo virou! Diferente, Loki, pare! Amandinha, tá bom, vou esperar. Tá bom! Um segundo, esperei, pronto. Não. Um segundo, pronto, esperei. Ela falou pra esperar, ela não falou pra... Ela não falou quanto... Espera, eu chegando até você! Não, porque você não esperou. Porque você tem medo! Não, porque... Eu já passei, eu já provei. Ganhei! Ganhei! O Lox foi o campeão! Já passou, olha lá! Né?